Fala, meus amigos parceiros do canal Trim Café Recoleiro, mais um vídeo para vocês aí, espero que vocês tenham gostado aí. Sempre a gente vai estar trazendo esse tipo de conteúdo aí, vídeo de esquenta, vídeo de canto, vídeo de dica. E eu quero que convidar quem não é inscrito do canal, tá se inscrevendo. E você que já é inscrito, tá assistindo, gostou do vídeo aí, não esquece de deixar o like, o comentário, que é super importante para estar ajudando o canal aí, beleza? E é isso aí. Fala para o pessoal lá o que você. Oi, Davi, Fala assim, deixa o like. Fala, deixa o like e deixa o like, comentário e se inscreve no canal. E até o próximo vídeo aí. Tchau, fiquem com Deus e um abraço a todos. Aê!